Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Factor Tal e agora vamos dar continuidade onde a gente parou no episódio passado, que é no Bendito do Elixir. Vamos lá, deixa eu já começar aqui fazendo os bloquinhos de agricultura aqui. Bom, agora eu tenho fertilizante guardado ali, né? Deixa eu passar um tempinho aqui. Vou fazer aqui todo o plantio já. Aqui eu tenho que plantar erva, né? Pronto. Plantio da erva já garantido. Ele faltou aqui no cantinho aqui, ó. Maldito. Plantio da erva. Aí já vai nascendo já. Dali a gente vai tirar essa erva. Provavelmente vai ser retirada daqui com um trem. Então, estação de trem. Mais ou menos aqui. Né? Agora com a esteira mágica, acredito eu que dá conta tranquilo. Se não der, já a gente vai saber. Mas eu acho que 3 é o suficiente. Certo? E aqui, bota o povo pra trabalhar. Certinho, certinho. Qual que é a receita? Erva. Pocinho aqui, né? Dá aquela... aquele macete aqui. Furar o chão. Aí eu faço uns 4 poços aqui. Um só é o suficiente, né? Pra fazenda é o suficiente. Não é o suficiente pro pasto, né? O pasto que consome muita... Ah, o outro não vai água, né? Então não vai ter fertilizante aqui. Agora vamos para... eu preciso de mais uma coisa aqui, acho que é maçã, né? A macieira. E eu preciso do peixe também. Pera aí que a gente já vai providenciar. Deixa eu só ver aqui as receitas aqui, ó. Então aqui nessa cidade do conhecimento eu consigo produzir... inclusive óleo de peixe com... interessante. Isso é muito bom, isso é ótimo. A pesca pra eu tirar mais peixe... eu preciso de uma cidade de agricultura. É, mudou essa estrutura da pesca, quebrou minhas pernas. Quebrou minhas pernas. Mas tudo bem. Aqui é a cidade do conhecimento. Aqui eu consigo produzir praticamente tudo. É só o suco, né? Que vai faltar, né? O suco de maçã. É um negócio que entra do nada na receita. O suco de maçã. No meio aí põe o suco de maçã. Ele é feito lá no processamento. E a gente pode levar ele através de canos. Canos aéreos também, tá? O cano não precisa ser só por baixo da terra, não. É que eu costumo não usar os canos aéreos, né? Porque é meio ruim a perspectiva de trabalhar, mas dá pra usar também. E sempre tá sobrando, né? O suco de uva lá, que a gente tá produzindo aqui, ó. De uva não, de maçã. É, inclusive, eu acho que é exatamente o que não está sobrando. Tá sobrando sim, ó. É que eu peguei ali na hora errada a produção. Não tá com a produção aumentada aqui, não. O que que tá acontecendo? Perdi a produtividade. Eita, perdi a produtividade aqui, ó. É, processamento aqui. Deixa eu ver se voltou. Voltou. É que a maçã tá entupida, mas voltou. 100%. Tinha perdido aqui, não sei porquê. Acho que foi quando eu coloquei o outro centro da cidade aqui. Tá, então eu tenho o suco de maçã já garantido. Vamos lá. A erva já vai começar a ser armazenada. Vamos ver se dá conta de retirar. Tá vendo? Tá dando conta, ó. Mesmo no máximo aqui de produtividade que eu tenho. Aqui, ó. Tá vendo? Tá sobrando espaço na esteira. Essa esteira é muito forte, mano. Essa esteira é muito forte. Tem como não. Cabaninha aqui de medicina. Pra que lado eu vou trabalhar isso aqui, mano? Vou trabalhar pro lado de cá, né? Pra ela pegar o bônus aqui, ó. Então já vamos começar a extração do peixe lá também. Tem peixe por aqui em algum lugar. Onde eu vi peixe aqui? Aqui, ó. Espero que tenha o suficiente. É pesca, né? É, não tem muito peixe aqui não, viu, mano? Talvez eu tenha que pegar de outro lugar também. Mas por enquanto... colocar aqui, certo? É... produzir o óleo de peixe aqui não é uma boa ideia. O ideal é trazer pra cá e produzir o óleo de peixe aqui, né? Porque aqui temos bônus de produção de óleo de peixe. Botar o povo pra trabalhar. Impulso de moeda. E vamos mandar tudo isso pra uma estação de trem. Assim. Ixi, Maria, o que eu fiz aqui? Poxa, tá valendo aqui? Tá contando? Tirar peixe lá de cima? Cabana de pesca tem mais altura do que os outros edifícios? A malandragem dessa cabana de pesca. Olha lá. Ela tira, mas ela não consegue entregar. A cabana de pesca tem uma a mais de altura. Não sabia. Mas é que ela não entrega, né, lá em cima. Porque a estação de trem só recebe pelo terceiro andar, como as demais. Certo. Nem precisa de tudo isso não, Marcelo. Porque vai ter que passar o trilho aqui. Agora vamos levar esse peixe pra lá. Onde vai aqui a influência da cidade? Nossa, ela vem até aqui do ladinho, ó. Então já pega daqui, ó. Puxa pra cá. Outra estação de trem aqui. Uma cabana de medicina. Produtividade. Óleo de peixe.
Bota o povo pra trabalhar no talo e vamos puxar o trem agora. Ele vai passar aqui? Eu vou ter que descer esse terreno. É, não vai passar. Não em linha reta. A gente providencia uma linha reta pra ele. Pronto, quero ver se ele não passa. Eita, quase que eu tirei os peixes, vocês viram? Nossa, quase que eu nivelei a área dos peixes. Bora, daqui até aqui. Ops, voltei aqui. Tive um pequeno problema técnico aqui. Parou de gravar e eu não percebi. Mas eu só finalizei aqui, tá? Já coloquei o trem tá trazendo 200 peixes aqui de uma vez. A produção de óleo de peixe já tá rolando, né? Eu mostrei aqui que tanto dá pra fazer com trilho, com esteiras, né? Quanto dá pra fazer com canos por baixo da terra ou por fora da terra também, tá? Não tem nenhum problema. Eu vou acabar usando os canos em algum momento fora da terra, tá? Mas por enquanto ainda não tem essa necessidade. Vamos lá. Então, produção de óleo de peixe, ok. Certo? Fase 1 completa. Agora, vamos voltar pra cá. Então, vamos lá, vamos com calma. Óleo de peixe já tá sendo feito lá. Aí, pra fazer o antídoto... Ah, é verdade, eu precisava plantar o açúcar. Eu tava... Sabe que tava faltando alguma coisa? Ah, droga. O antídoto eu vou ter que fazer aqui. Né, pra fazer o antídoto vai as ervas e água. E o combustível que já tá aqui do lado. Por isso que eu fiz aqui perto aqui, ó. Então aqui já pega uma mina, já põe aqui. Coisa linda, lindíssima. Na verdade eu vou botar aqui, ó. Assim, mano, é pouquíssimo combustível que usa, tá? Então, qualquer coisa que resolve. Deixa eu só escolher aqui qual que é o minério que eu quero. Que no caso é carvão. E vamos fazer aqui um subterrâneo. Vou acessar tudo isso aqui. A receita aqui vai ser essa aqui. Antídoto. Bom, aqui já carregou já de ervas, ó. Tem erva já pra todo mundo. Vamos fazer agora a plantação de... Dá um Ctrl C aqui. Ctrl C. E aqui eu planto a cana. Receita. Açúcar. Ah, não tá... É que tá... Planta açúcar, né? Não mostra a cana. Aqui. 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 E aqui. Enquanto vai nascendo aqui... Deixa eu já botar aqui já os filtros, açúcar, beleza. Funcionar aqui com moedas, já devia ter feito os dois, né? E faltou água. Por isso que eu tinha feito quatro postes, eu não sabia por quê. Agora eu sei. Tá, mas antes de fazer o antídoto, eu preciso do remédio. E aqui a gente vai acompanhando pra ver... Mas aqui é só dar um impulso de moeda, não precisa, é só uma pessoa trabalhando e o restante vai no impulso de moeda, que é mais que o suficiente, porque só gasta quando produz. Vale a pena fazer o remédio e o antídoto no mesmo lugar? Pior que vale, pior que vale. Apesar do antídoto ter uma produção braba, né? Vai 12, mas a princípio a gente vai ter que trabalhar dessa forma, porque a poção da vida e o elixir eu já consigo fazer lá. Então daqui já sai o remédio pronto. Então eu preciso de uma estação de trem aqui pra entregar. Pô, será que eu preciso mesmo de uma estação de trem? Será que só esse buffer aqui não é o suficiente, não? Porque eu faria isso aqui, ó. Tô querendo dizer isso aqui, ó. 3 de altura. Entra esse aqui. 3 de altura. E entra esse aqui, ó. A entrega do combustível já tá acontecendo. Só falta água. Que eu posso puxar daqui também. Acho que é mais fácil, né? Entregar água aqui. A cana nasce rapidinho. Legal, plantei aqui fora da área do... não tá entregando e também não vai ser colhida aqui a cana, né? Mas tudo bem. A produtividade aqui já tá rolando, né? Mas ele vai travar porque ainda falta o óleo de peixe. Vamos lá, muito bem, Marcelo. O óleo de peixe eu posso entregar diretamente daqui pra lá. Sem problema algum, ó. Ó, coisa linda. Já tá cheio lá de óleo de... Ó, já tava até cheio. E agora só faltou açúcar. Bom, esse açúcar... Eu já vou colocar mais uma estação de trem aqui. E aqui nós já vamos encaixar pra cá, mas ele vai filtrar alguma coisa. Deixa eu pausar. Eu quero aqui que o filtro seja antídoto. Já deve ter começado a produção. Só falta gente trabalhando, né, Marcelo? Aí você abusou. Se eu ver que ficou ruim... Eu faço mais uma cabana, tá? Se eu ver que não ficou legal a produtividade, eu meto mais uma cabana aqui. Pelo visto, não ficou legal, não. Não ficou legal, não. É porque o antídoto é demorado pra fabricar mesmo. Mas só pra começar, tá bom. Né? Aí aqui, o que, que a gente pode fazer agora? Existe o trem. Deixa eu colocar aqui, ó. No trem aqui. A vapor.
existe aqui, ó, o... esse aqui, ó. Tanque de líquido. Mano, não vale a pena. Não vale a pena, tá? É bom usar o trem mesmo pra transporte de sólidos e carga pesada, essas coisas, tá? Mesmo carregando 100 aqui, mano, não vale a pena. Geralmente você não vai conseguir consumir essa quantidade de líquido, porque o cano normal, ele tem um bom rate de transferência. Vou tirar o trem aqui. Então o que a gente vai aprontar aqui? A gente vai levar isso aqui lá pra cidade mágica agora. Acho que eu vou botar essa outra aqui pra trabalhar também, ó. Só pra não parar a produtividade aqui. Aí, boa. E essa mina aqui sai fora. Bom, colar tá tendo, ó. Tá sobrando. Essa cidade, ela vai até aqui. Então nós vamos utilizar agora pra cá. Aqui vai ter a cabana de medicina. Mesmo esquema. E como é que ela vai recepcionar esses produtos, então? Ai, caramba, peraí. Por que que eu tô fazendo antídoto? Ah, o antídoto vai no elixir. Tá, putz, que susto. Eu preciso trazer pra cá remédio. Então vai ter que ter mais uma produção de remédio lá. Só que tem um problema, eu coloquei bem na pontinha aqui, né? Eu queria aproveitar essa mina aqui. Será que não vale a pena eu dividir essa produção? Só pra gente conseguir concluir. Vou fazer o seguinte, ó. Antídoto. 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 E antídoto. E aqui remédio. O remédio, ele não passa por canos, tá? O remédio tem que ser aqui, ó. Vamos ver como é que vai ficar essa produção. É, de remédio ele dá conta, tranquilo. Ainda mais produzindo de dois em dois. Só que aí a produção de antídoto dá uma parada, né? Quando... ele tá vendo que ele fica sempre com o bônus máximo aqui de armazenamento da entrada. Então ele dá sempre prioridade para armazenar a produção do próximo. Então só sai pela esteira o que sobra de remédio. É isso. Então aqui nós vamos produzir poção da vida. E tá, depois nós vamos fazer produções parrudas, tá? É que por enquanto eu só preciso... eu quero evoluir para chegar até o reator e os Omnipipe logo. Pra gente poder ficar mais tranquilo. Então aqui vai ser poção da vida e elixir. Então tem que trazer para cá suco de maçã para produzir a poção da vida e o remédio. Então, vamos lá. Como já tá configurado esse aqui, ele vai ter a mesma configuração lá. Ele vem com os filtros, não vem? Vem, pô, lógico que vem. Nem precisa de rua pra cá, não sei nem porque eu tô puxando. Bom, dois pra remédio. Como o trem já vai vir trazer pra cá, então eu vou colocar o trem pra trazer também o líquido, tá? Pra eu não precisar botar um cano de lá até aqui. E eu tenho que dividir mais isso aqui. Preciso de suco também aqui, né? Peraí, deixa eu só colocar o outro aqui. Remédio, remédio. E aí aqui vai sair pimba e pimba. Esse aqui vai ser filtrado como suco de maçã. Ou eu trago direto? Não, é melhor colocar o excedente pra cá, né? Ou eu trago direto suco de maçã, não passo por aqui. Acho que dá pra pôr o suco de maçã direto, porque ele vai vir de muito longe. Vai ter um buffer já bom já. Então é... antídoto. Agora vamos botar esse trem pra funcionar, né? Parece mineiro falando, mas não é não. É o trem mesmo. Aqui, 1, 2, 3 de altura. Bom, se eu puxar em linha reta, vai dar ruim. Então vamos tentar achar aqui o ponto em comum dos dois. Sem atrapalhar a cidade da mineração, da indústria. É isso aqui mesmo. E daqui pra cá. Ó, que bonito. Agora vamos fazer aqui todas as... o trem vai chegar por aqui. Aqui, aqui e aqui. Deixa eu botar já o trem aqui, ó. Como é que ele vai trabalhar? Ele vai carregar 100 e 100 também, né? Aqui ele vai receber... deixa eu dar uma pausa aqui nesse trem. Eu posso... pausa! Aí, parada de trem pra remover tudo que tiver. E aqui... eu preciso filtrar? Não preciso filtrar. Não precisava filtrar nenhum dos dois. Acho que não precisava, tá? Vou soltar, vamos ver o que acontece, ó. Ele carregou o líquido no... ele carregou o líquido no... ah, joguinho maldito. Tá bom, deixa eu filtrar aqui que na próxima você leva o remédio, né? Ctrl-C, Ctrl-V. Lá ele descarrega tudo. Acho que eu fiz uma cagada em algum filtro aqui, não fiz não? Esse filtro aqui que eu coloquei duplo... ah, tá, é porque tem outras coisas que estão sendo trazidas, tá certo. Era pra filtrar aqui sim. E aí o trem vem que vem. Rápido, Marcelo, rápido, rápido. Coloca pra descarregar aí. Descarrega pra cá. Puxa aqui. Puxa aqui. Pronto.
Vamos ver. Não veio remédio nessa. Só na próxima. E suco, que não tá tão longe, ó. Suco de maçã tá aqui, ó. Vamos ver como é que tá os canos aqui, tá vendo? E aí chega nessa situação aqui, você fala, vixe, Marcelo, agora lascou. Como é que você vai tirar o suco de maçã daí, então? Aí a gente pode trabalhar com esse cabra aqui, que até agora eu não usei na série ainda. Porque geralmente eu só uso no late game mesmo. Você põe aqui na visão de líquidos, ó. É esse cabra aqui do lado, ó. Esse encaixe aqui, ó. Só que aqui eu coloquei na visão errada, né? Pera aí. É, tubos. Aqui, ó. Conector. Aí, agora sim. Tá vendo que ele mostra pra você até que altura ele vai conseguir retirar o material? Aonde eu colocar aqui, ó, ele vai estar conectado, ó, tá vendo? O negocinho tá. Eu não lembro se realmente ele conecta até essa altura aqui, viu? Ele tá mostrando ali que aqui, ó, nessa última altura aqui, ele vai funcionar. Deixa eu ver se vai mesmo. É. Filtro, suco de maçã. Vamos ver. Agora eu fiquei curioso. Tá, não pode usar o G aqui, tá? Pra fazer aqui. Isso aqui, o G é só subterrâneo, né? Aí você tem que usar a visualização de tubo normal aqui, ó. E aí aqui você escolhe o tubo de fluido. Pera aí, tá filtrado pra entrada, né? Saída. Saída de suco de maçã. Ok. Vamos ver se realmente está funcionando aqui nessa altura aqui. Eu não sei não, viu? Será que mudou? Porque não funcionava nessa altura toda aí, não. Vamos ver. Só tá pro lado errado, será? Não tá funcionando, ó. Falei, pô. Não funciona, não tem como funcionar essa altura aqui. Ele tem que estar espetado no edifício. Ele tá mostrando que tá espetado aqui, mas na verdade ele. Eu posso tirar pra cima também, tá? Tem uma. Deixa eu ver se funciona aqui. É o tab, né? Não. Ele só gira aqui. Não, dá pra colocar ele em pé também, mas eu acho que é só na hora da construção. Deixa eu ver se eu pôr pra movimentar ele. Não, também não tá funcionando. Nossa, faz tanto tempo que eu não uso isso aqui, tá vendo? Eu tô me enrolando todo, mas vamos lá. Vamos fazer do jeito que eu sei fazer. É que ele tá mostrando aqui, ó. Aqui, ó. Aqui embaixo a gente escolhe, ó. Saída, se é saída e entrada ao mesmo tempo. Saída. É. Não. Já entrou no lugar errado ali. Para de entrar na visão de. Aí. Saída. Um, dois, três de altura, certo? E o cano agora. Caramba, por que que não tá funcionando? Ele não conectou, né? Ele não conectou. O jogo tá de sacanagem comigo. Ah, descobri aqui o que que era. Era a altura mesmo. Tem que mostrar essa exclamação aqui pra avisar que não tem nada sendo filtrado. Sabia que tava tendo alguma coisa errada aqui, ó. Você escolhe o cachimbo aqui que você quer, que no caso é um conector, né? Seria. Aí você põe ele como saída. Tá vendo ali que ele já fica automaticamente virado ali pro lado da construção? Ó, se eu construir ele aqui, tá vendo que apareceu a exclamação? Eu vou construir agora ele um pra cima, ó. Tá vendo? Já não aparece a exclamação, porque ele respeita a mesma altura dos outros conectores, ó. Então esse aqui não vai sair nada mesmo. Tá, então ele mostra ali que estava conectado, mas na verdade não tá. E aí aqui qual que vai ser o filtro? O filtro vai ser suco de maçã. Certo? Agora sim, vamos dar continuidade. Construir tubo de fluido. E aí agora, ó, se eu puxar pra cá, ó lá, tá vendo? Já tem suco de maçã. Ah, Marcelo, mas essa altura aí vai ficar ruim, vai sair batendo nas casas. Então. A gente tem que entregar lá, né? O que que eu posso fazer, ó? Tem esse macete aqui, ó. Você pode apertar o tab. Tá vendo? E aí você tem outros ranges agora de construção. Pode puxar esse suco de maçã lá pra cima, ó. E aí, mano, aí é roubado demais. Aí a gente entra no outro nível de jogo aqui, ó. Agora puxa pra cá. Certo? Ele vem mais ou menos até essa reta aqui. Aqui, né? 3 de altura. Até aqui. Falei que o buffer ia ser grande. Aí aperta o tab de novo pra mudar a direção. E ele vai encaixar aqui, ele vai aparecer sozinho já, ó lá, tá vendo? Ele já aparece sozinho aqui, ó. Pimba. E aí já vai encaixar lá direto. Ó, já tá cheio já de material aguardando aqui. Ó o suco vindo, ó. Ó como vem. Olha isso. E aí, mano, aí vai da criatividade. Ah, faltou só as gemas aqui, né? Pra finalizar, certo? Suco de maçã, papapá, papapá. Eu preciso fazer. Pera aí. Eu vou ter que mudar essa rua de lugar. Vamos mudar essa rua de lugar, mudar essa rua pra cá, ó. Pra continuar valendo o bônus. Porque aqui nós vamos fazer o seguinte: carregadores. Um, dois, três. Um, dois, três. Visão de mana. Esses aqui não podem compartilhar do mesmo, né? Eu posso mudar o cachimbo lá de lugar, ó. Ou eu uso dois? É, o de água precisa de mais, né? O de água usa dois na receita. Vou fazer assim então, ó. Esse aqui sai fora. Vamos fazer assim. Esse entra pra cá e esse entra pra cá. O que que esse aqui vai filtrar? Esse aqui vai filtrar a mana esgotada. Ctrl C, Ctrl V. E esse outro aqui. Um, dois, três. Daqui pra cá, daqui pra cá, daqui pra cá. E esse aqui vai filtrar
Água esgotada. Ctrl C, Ctrl V. Opa, não filtrou. Filtrou. Agora é só trazer mana e água. Água tá aqui do lado. E mana também, né? Aqui o de água aqui, ó. Então o de água já encaixa aqui. Tá bom. Se faltar, a gente põe mais. Deixa eu dar os upgrades aqui. Pronto. E aí, agora a mana. Ó, certinho. Já tá sobrando ali. Só falta mana pra fazer a poção da vida. E a poção da vida pra fazer o elixir. Perfeito. Então agora a mana. Isso aqui sai fora. Isso aqui sai fora. E aí eu puxo essa mana daqui pra cá. Só um pouquinho. Deve tá bom. Começou a produção, ó. Talvez a água vai faltar, vamos ver. Ó, a mana já tá ok, ó. Vamos ver se entupiu alguma coisa. Bom, entupiu a saída do elixir, né? E como tem produção aumentada, o elixir também sai por canos. E aí a gente pode trabalhar agora com... Pera aí, o elixir tem que ficar disponível. O elixir é pra entrega também, né? Então vamos pôr uma estação de trem. Estaçãozinha de trem. Puxa daqui pra cá. Deixa eu dar uma pausa. Acho que ele vai ficar sem nada, mas só pra garantir, né? E elixir. Pronto. Demorou. Mas saiu. E vamos agora para o nível de tecnologia 9. E aí libera o tal do reator de mana e todos os poderes de mana. E o Mega Recharge, que é uma estrutura, entre aspas, novas, tá? Nova, esse Mega Recharge. Ele não tinha, tá? No jogo antigamente. Mas depois que mudou... Pera aí. Deixa eu só ver se já libera aqui a pesquisa aqui pra mim direto. Ó, tá vendo? Ó, reator de mana. Então era muito importante já ter conhecimento armazenado, certo? E aí com o reator de mana eu posso construir o reator de mana. E posso fazer a pesquisa do Omnipipe e a pesquisa do Omniplanters, ok? E aí o Mega Recharger, também vou precisar dele, certo? Olha as pesquisas elemental aí, como era importante fazer a entrega delas, ó. Olha o preço das pesquisas. Pra mim o mais importante agora seria os Omniplanters. O Omnipipe vai ser um pouquinho chato ainda trabalhar com ele, mas vamos pagar. Se der eu faço o outro já. Ah, dá sim, ó. E Omnipipe. E aí agora eu preciso só do conhecimento normal, que aí tá sendo entregue aos poucos, né? Esse aqui. E aí pra liberar os impulsos. Mas por enquanto a gente não vai precisar dos impulsos, tá? Agora que pra liberar a última base e a construção do Omnitemple, né? É tecnologia 10. Mas o mais importante é que foi feito, que era liberar o reator. Ô, tá boa a produção de elixir? Tá ruim não. Daria até pra entregar, tá? Mas eu não vou entregar ainda, porque se não me falha a memória, o elixir, ele é um requisito de entrega do... Ele é um requisito de entrega do templo, não da construção do templo, mas da finalizar, depois que o templo tá pronto pra fazer as entregas. Ó, tá sobrando pedra aqui, ó. Já foi tudo aqui, ó. Regaçou as pedras. Beleza. Entramos aí na última pesquisa do jogo. Então, agora entra esse cabra aqui. Ó. Deixa eu só relembrar. Reator. Reator de mana. Tá vendo ali que ele tem as entradas das gemas? E na saída dele, ele tem... É porque assim, ele gasta as gemas. Olha lá. Ó. Ele gasta as gemas. Isso aqui produz na cidade de magia. Que seria aqui mesmo. Quanto antes eu começar a produzir a Omnigema, melhor. Porque ela usa pra fazer várias coisas específicas. Como, por exemplo, o Omnipipe e o Omniplanter, né? Vamos ver aqui, ó. Tá vendo? O Omniplanter, ela usa ouro, que eu ainda não produzi nada de ouro. E usa a Omnigema. E o Omnipipe usa o tubo de Omnipipe, que é feito na fornalha mágica, com um tubo de mana... Omnigemas e combustível. E faz também na Cidade da Magia. A Cidade da Magia ela é pro late game mesmo, tá? Isso aí é incontestável. Então agora a gente tem que trazer pra cá as nossas gemas e começar a produção das Omnigemas pra entrar no endgame. Certo? Acho que tá bom, né? Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu! Falou!